Eu não fui um menino que tivesse muito talento para desenho. Desenhava como qualquer criança. Só na adolescência comecei a desenhar um pouco melhorzinho. Desenhava no colégio. Os colegas de colégio gostavam do que eu fazia, os professores reclamavam. Em todo caso, eu não fui dirigido imediatamente para fazer pintura ou fazer arte. Eu imaginei que ia fazer medicina. De modo que quando eu comecei a desenhar melhorzinho e tentar algumas aquarelas, meu pai e minha mãe, que eram prudentes, não chamaram nem a polícia, nem me internaram numa escolinha de arte. E eu continuei meus estudos e só em 1959 para 60, um colega de Belas Artes, que estava começando a pintar por lá, me chamou para fazer o vestibular de Belas Artes. Tinha que desenhar lá um modelo de gesso, então eu comecei e praticamente não parei mais. Nesse meio tempo, de 1960 até 1966, 67, com essa presença brutal que foi o golpe militar, eu desenvolvi um conjunto de trabalhos que são os trabalhos de iniciação de qualquer artista, quer dizer, reconhecer seus materiais, tentar dominar o desenho e tentar dominar, sobretudo, o conteúdo. Conteúdo que é, a princípio, um conteúdo documental, realista, de índole social, e depois associando imagens grotescas, dissociando formas geométricas e formas anatômicas e tentando fazer uma espécie de soldagem de elementos do realismo e da imaginação. Por fim da década de 60, comecinho de 70, eu trabalhava com figuras grandes, sempre nesse regime de associar, recortar, trazer ao convívio no quadro coisas díspares, alguns paradoxos, algumas montagens de situações de anatomia que resultavam numa espécie de construção totêmica. A partir de 1971, 72, se impõe um registro de cor menos vívido. Começam a aparecer tonalidades mais terrosas, mais cinzas. E também há um incremento da descrição mais social e talvez até uma pintura um pouco
vamos dizer, panfletária, nesse sentido de que as figuras estavam com um certo exagero expressivo, como é o caso de Uma Confissão, uma obra que relata as violências internas da pintura e do regime social em que o país atravessava. Isso havia se anunciado já no fim da década de 70, no fim da década de 60, em Exposição em Motivos da Violência, um tríptico que retratava justamente esse conflito entre a violência, a tortura, a condição social, a condição política. E há, nessa época, uma introdução de pinturas sobre tabuados, tábuas que eu comprei numa espécie de sucata, muito boas tábuas antigas, que eu recortava justapunha em que eu me permitia fazer com que os personagens transitassem nesses tabuados, quer dizer, se modificassem ao longo do próprio suporte. Retratos falsos, pseudo-retratos, mas de certa maneira que correspondiam mais à realidade circunvizinha do que uma tipologia idealizada. É dessa época, por exemplo, Vestir e Comer, uma obra que junta a figuração, o descontínuo da figuração ao longo dessas tábuas com o descontínuo do ambiente, tentando uma coisa dinâmica, uma coisa que tinha um espécie de fotografismo pictórico, vamos dizer assim, não realista, mas de certa maneira aproximado da questão da apropriação do controle da imagem realista. Essa série de pinturas em tábuas levou, com essas figurações mais retratísticas, à composição da primeira série de trabalhos que eu fiz com uma espécie de cálculo, que foram as cenas da vida brasileira, que se desenvolveu entre 1974 e 1976. As cenas da vida brasileira se explicam pelo seu próprio nome. São cenas, isso é, estruturas que têm um caráter teatral, um caráter fílmico, mas não são cenas abstratas, são cenas localizadas num espaço e num tempo. São cenas da vida e da vida brasileira, isso é, desse país. E há um apêndice para isso, que são cenas da vida brasileira de 30 a 54, que significa que compreende o período da gesta, do percurso getuliano, que vai com a Revolução de 30 até o suicídio de Vargas em 1954. Isso corresponde, mais ou menos, à minha infância política e à infância política da minha geração. De modo que as cenas se desenvolvem em painéis muito grandes que não têm títulos, têm datas. Começa em 1930, 35, 37 e vai até 54, que são três quadros com o suicídio de Vargas. Thank you.
Paralelamente a essas pinturas, foram feitas algumas gravuras, 100 gravuras, litos, litografias. Essas litografias expandem a iconografia da série, expandem a figuração, constroem uma espécie de panorama, vamos dizer, comentado e mais, vamos dizer, circunstanciado do período de 30 a 54. Após a realização das cenas, eu fiz algumas pinturas também de grande formato, avulsas, que não tinham ligação direta com a série. Aliás, eram temas que eram escolhidos especificamente por sua diferença entre si. Um deles é o Baile da Ilha Fiscal. Esse quadro, que foi para uma coleção pública americana, esse quadro era interessante porque tinha como produto paralelo um filme. O filme era um assassinato do Ibrahim, em que, dentro do ateliê, à vista de testemunhas, eu assassinava o Ibrahim com um tiro de espingarda. Havia outras pinturas também de caráter, vamos dizer, avulso, que era justamente a família Gachet, um retrato de família típico em um formato extravagante, um retrato de Ariano Suassuna como Santo Antão, tentado através de pressão mundana, coisas que ele não gostava. A partir de 1976, 77, 78, começa a se desenvolver um novo projeto, que são os 10 Casos de Amor. A série dos 10 Casos de Amor e uma pintura de câmara foram projetadas, foram calculadas. Primeiro com um conjunto de litografias, que é um caderno de fontes, de referências, em que estão lançadas as figuras e os ambientes em que vão ser desenvolvidos os casos. E um tríptico grande em que os objetos e o ambiente propriamente dito da série é mostrado num grande panorama, num tríptico muito largo. Nos casos, o projeto é que se realize uma pintura a partir desse caderno-fonte, da imagem do caderno-fonte, e calculando que há uma diferença e que o processo criativo se dá justamente na captura dessa diferença entre o que foi projetado e o que é concluído na pintura. Diferentemente das cenas da vida brasileira, que foram realizadas em 2 anos, os 10 casos foram realizados em 7 anos. Diferentemente das cenas em que se tem um tema histórico, virtual e consolidado, através de um reconhecimento cultural, nesse, o processo do artista com sua obra é instaurativo, ele não é reflexivo. Thank you.
meu pai morre, eu resolvo fazer uma série votiva em relação a ele, algumas gravuras, um álbum chamado O Olho de Meu Pai Sobre a Cidade, em que retomava a vida visual dele sobre a cidade do Recife. De certa maneira, um pouco sobre Olinda, mas sobretudo sobre Recife. Quando ele morreu, em 85, eu desenvolvi então essa série de gravuras e depois um grande tríptico, que tinha esse nome, do Olho do Meu Pai, e que deu origem às duas cidades. Olinda é o local em que eu resido, em que eu trabalho. É uma espécie de laboratório central da minha atividade artística. Enquanto que Recife é a cidade em que eu me localizo civilmente. Então, no desenvolvimento das duas cidades, o que acontece é justamente esse trânsito entre uma cidade e outra, entre o estado de sonho e o estado de, como dizer, praticidade. Eu descobri isso, de certa maneira, numa viagem entre Washington e Los Angeles. Você viaja de uma cidade que é um instituto, é uma cidade emblemática como instituto civil, para uma cidade do sonho, dos anjos, como Los Angeles. De modo que existe sempre dois eixos possíveis entre as cidades. Sempre há cidades que podem ser percorridas com um sentido de reflexão, de sonho, e outras que são cidades de vida prática, de vida negocial. A ideia era essa, de fazer também com que o meu percurso fosse o percurso do meu pai a olho de pássaro sobre essas cidades, as duas cidades em que ele se deslocava. Os trabalhos realizados durante as duas cidades, que não estavam relacionados à série, me levaram também a uma expulsão chamada Gêneros. Naturalmente, essa foi uma expulsão de caráter irônico, e que talvez não tenha sido muito bem entendida, mas que trouxe algumas obras de caráter interessante para mim, quer dizer, para o meu desenvolvimento como artista. Desenvolvimento, sobretudo, numa das obras que não esteve nessa exposição, mas que é decorrente dela, como Tango e Maracordé. Ou como O Banho da Senhora Pollock. Ou HCE e ALP, em que o saguão do prédio em que eu tenho um apartamento em São Paulo é retratado como uma entrada de escritórios onde se apresentam alguns escritores, sobretudo Joyce e Stephen Zweig. Dallas é uma pintura que retoma justamente esse espírito dos temas avulsos, mas tem uma história. Durante a Copa do Mundo nos Estados Unidos, eu fui com meu filho João e um dos jogos era em Dallas. Fomos visitar uma área que era turística e tinha sido recuperada, restaurada. Tinha bibliotecas, centros comunitários, enfim. E havia uma placa que eu fotografei, que era a placa de um centro de apoio aos suicidas e às pessoas em crise. E um americano foi ver isso. O americano olhou aquele negócio e disse, Dallas, muito interessante. E olhou para o quadro e disse assim, mas esse cachorro, como o americano gosta de tudo muito explicadinho, eu não sabia, tinha uma resposta imediata. Disse, você se esquece que foi em Dallas que mataram o Kennedy? Ele fez, oh.
Outra pintura que tem um caráter anedótico é A Fronteira da Dalmácia. Esse quadro foi realizado com base na iconografia paisagística de Florença. Eu estive lá para entregar uma obra minha, que foi um autorretrato que foi incorporado à Galeria de Autorretratos dos Uffizi. E o mestre de cerimônia dessa entrega foi o então ministro da Cultura, Gilberto Gil. Eu tive um pesadelo. E o pesadelo era em que um sujeito era espancado no meio da rua e se escondia debaixo de um carro, ao mesmo tempo que se transformava num cão dálmata. Depois dessa série de pinturas avulsas, de temas, vamos dizer, de caráter anedótico, de tema narrativo, eu comecei a me interessar muito pelo que eu tinha lido, imagens literárias. Não como ilustrador, mas como intérprete. Uma delas, por exemplo, é o Diorama da Ilha, que não é nada mais, nada menos que uma reilustração, uma retomada das ilustrações do livro dos pezinhos que meu pai lia para mim, que é o Robinson Crusoe. Ao longo dessa nova série, para a qual não tenho um nome ainda, mas que digo que são de temas literários, eu toquei várias imagens e rememorei várias leituras de caráter visual que me impressionaram há mais tempo ou mesmo agora. Quer dizer, coisas que eu tenho visto, que eu tenho lido, e que eu tenho relido, sobretudo, de Proust a James Joyce.